Nessa aula, eu venho trazer informações valiosas sobre o sistema ósseo. Eu vou apresentar os ósseos da cabeça aos pés para vocês, sempre linkando com as terapias. Aí ah, eu tenho uma dica imperdível para você estar fazendo com o seu cliente, com o seu paciente, que pode melhorar significativamente uma área determinada da saúde dele. Ficou curioso ou curiosa? Assiste esse vídeo. Vamos falar agora do sistema ósseo. Qual é a definição? É uma forma especializada de tecido conjuntivo rígido. O tecido conjuntivo ele serve para sustentação no nosso corpo. Já o tecido ósseo, ele tem uma matriz mineralizada. Ele é repleto de minerais, o que dá a ele uma condição calcificada, rígida. Ele possui vascularização, os ossos Passam por dentro deles vasos sanguíneos. As pessoas acham que não, mas tem vaso sanguíneo passando ali, senão o osso não sobrevive. E também tem inervação, nós temos nervos passando dentro dos nossos ossos. Os ossos são órgãos vivos, que, como os demais órgãos, têm vasos sanguíneos, vasos linfáticos e nervos, por isso, eles também sofrem danos quando lesados, eles sangram quando fraturados. E cicatrizam. No total existem 206 ossos no corpo humano. Nós vamos ver eles aqui. O esqueleto sofre por toda a vida uma remodelação. Ele sofre atrofia, que é quando ele fica fino e fraco. Ele sofre hipertrofia, que é quando ele fica grosso e forte. E ele também pode sofrer o processo de osteoporose, que é quando o osso fica cheio de furinhos. Poroso, ele fica bem poroso e frágil, pode quebrar com facilidade. Geralmente acontece quando a gente está numa idade avançada e tem uma predominância de acontecer com as mulheres. Aqui uma imagem de uma coluna cortada no meio, mostrando a osteoporose. Olha como fica cheio de furinhos aqui na vértebra da coluna. Olha só como essa vértebra já está degenerada, sofrendo um processo de artrose, de desgaste. E osteoporose, problema sério, risco de fratura eminente. O que nós estamos vendo aqui é o disco intervertebral. É um disco cartilaginoso, gelatinoso, tem um núcleo do gelatinoso. É o que permite com que nossa coluna se movimente. Aqui nós temos a radiografia. Olha só, essa vértebra que está aparecendo aqui, ó, a radiografia dela. Ó. Essa faixa branca é o desgaste, a artrose. Olha o formato. A vértebra deveria estar assim, ó, nesse formato. Olha só como ela desgastou. Aqui essa pessoa tem muita dor. Provavelmente é uma limitação extrema de movimento. Aqui é uma imagem que simboliza uma fratura. Veja bem, o osso fraturou. Aí o que, que acontece? Acontece o rompimento da estrutura óssea, que devia estar aqui ó, continuada, essa estrutura amarelinha. Aqui já não está continuada. Aqui nós temos os fragmentos dessa fratura. E aqui também se rompem os vasos sanguíneos. Não é apenas o osso que se rompe, mas também os vasos que estão passando aqui. Os nervos que estão passando aqui. É por isso que dói a fratura. E aí nós temos a formação de um edema nessa fratura. Forma-se um edema. Correto? Aí o segundo estágio. Veja só. Que interessante. No segundo estágio, nós temos aqui ó, a formação de um novo tecido ósseo. Nós temos a deposição de uma cartilagem que vai se tornar tecido ósseo. Nós temos a tentativa de reconstrução de vasos sanguíneos. O edema está só aqui, ó, por enquanto. Olha só como ele estava aqui no momento da fratura. E aqui nós temos. A a hemorragia já sendo contida. O calo ósseo se formando. E aqui nós já temos uma fratura quase totalmente consolidada, com a transformação da cartilagem que vai sendo eliminada, né, sendo dissolvida para que o tecido ósseo chegue até essa área. Nós temos a formação, ramificação de vasos sanguíneos novos, vasos sanguíneos se formando aqui, ó, trazendo a comunicação novamente os vasos sanguíneos. Aqui que é bonito entender o seguinte. Veja só a sabedoria divina. As células estão fazendo o trabalho delas, células de reparo, células que vão conter a hemorragia, células que vão construir novos vasos, células que constroem o tecido ósseo células que trazem essa cartilagem para preenchimento tudo isso acontecendo automaticamente sem você precisar pensar para isso acontecer sem você precisar dar ordens para isso acontecer é aqui que está a sabedoria divina e aqui o osso consolidado né formando o calo ósseo quem tem fratura provavelmente se tirar uma radiografia vai ver que o osso tem esse calo ósseo. No local da fratura. É muito bonito a gente ver que até os nossos ossos são vivos e essas células recebem também informação daquilo que a gente pensa, daquilo que a gente sente. E uma emoção que prejudica diretamente os nossos ossos é a emoção do medo. O medo fragiliza os ossos. Pode gerar osteoporose, pode gerar problema articular, pode gerar dor, inúmeros problemas. Simplesmente como uma emoção descompensada. Nós podemos atrapalhar todo esse processo de remodelagem, de reconstrução, de limpeza, de reparo com o nosso hábito de pensamento, com o nosso negativismo. Tudo isso influencia na hora de a gente estar atendendo e explicando para o nosso paciente o que pode estar acontecendo com o organismo dele. Então, qual é a função do esqueleto? O esqueleto tem uma importante função na locomoção. É através do esqueleto que a gente se movimenta. Por quê? Se não tivesse esqueleto, nós seríamos apenas um bolo de carne que não se mexe e não se movimenta. Os músculos estão inseridos nos ossos, e é através da força que eles exercem de contração que o nosso corpo se movimenta, mas sem o nosso esqueleto, o nosso músculo não teria a capacidade de se contrair, porque ele não teria uma base para onde ele se contrai. Então é importantíssimo o nosso esqueleto na função de locomoção. Outra importante função é a sustentação é a estrutura do nosso corpo. É como se fossem as vigas de metais de uma construção civil, de uma casa, de um prédio. O nosso esqueleto tem essa função de sustentação. Outra função importantíssima, que também reflete a sabedoria divina, é a proteção de órgãos vitais. Na caixa craniana temos o cérebro, protegido pela nossa caixa craniana, ou seja, o nosso crânio. Na região torácica nós temos os ossos da costela, e esses ossos protegem órgãos importantes como o coração e os pulmões. Nós também temos o canal medular, que fica na nossa coluna vertebral, protegendo a nossa medula. Que lesões da medula em níveis superiores levam à morte. Nível de cervical pode levar à morte. Ele também tem a função de armazenamento de minerais, cálcio, magnésio, fósforo. Minerais importantíssimos para a manutenção da vida. Também tem a importante função de formação de células sanguíneas, a famosa medula óssea. Nós também temos uma importante função de armazenamento de lipídios. Lipídios são gorduras que são importantíssimas fontes de energia no nosso organismo e em outras funções que os lipídios exercem no nosso corpo. O esqueleto ele tem uma divisão. Quando a gente vai estudar o esqueleto, nós costumamos dividi-lo em duas partes. Nós temos o esqueleto axial, que é formado pela caixa craniana, a coluna vertebral e a caixa torácica. Eu vou mostrar isso na imagem, vai ficar mais fácil de entender. E nós temos o esqueleto apendicular, que compreende a cintura escapular, formada pelas escápulas e clavículas. Nós temos duas cinturas no corpo: a cintura escapular e também a cintura pélvica, que é formada pelos ossos ilíacos do quadril. E o esqueleto dos membros superiores e inferiores. Então, o esqueleto apendicular são os membros superiores e inferiores, mais a pélvica. Vou mostrar para vocês agora na imagem. Está aqui, ó. Nessa imagem amarelinha, nós estamos vendo o esqueleto axial. Já aqui, em branquinho, nós estamos vendo o esqueleto apendicular. Então, tem essa divisão. Tipos de ossos. Vamos conhecer quais são os tipos de ossos que nós temos no nosso corpo. Os ossos têm diferenças. Então, nós temos ossos longos, encontrados na região do braço, antebraço, coxa e perna. Nós temos ossos curtos nas mãos e pés. Ossos pneumáticos, nós temos esses ossos na face. Ossos pneumáticos têm uma cavidade entre eles, são duas lâminas de ossos com uma cavidade, um buraquinho, né? vamos dizer assim, uma pequena câmara entre as duas lâminas dos ossos. Nós temos esses ossos na face. Nós temos ossos chatos ou planos na região do crânio, na escápula. E no quadril. E nós temos ossos irregulares encontrados nas vértebras da coluna. Vamos conhecer então os ossos do crânio. O crânio possui os seguintes ossos importantes: osso frontal, que é esse osso aqui, o osso parietal. Daqui a pouco eu vou mostrar uma outra visão, vai ficar mais fácil de visualizar. Nós temos os ossos Temporais nessa região. Nós temos o osso occipital, que é a parte posterior do nosso crânio. E aí nós temos o osso esfenoide, aqui nessa área. O osso nasal. Os ossos lacrimais, que eu vou mostrar na próxima imagem, os malares. Aqui nessa imagem nós conseguimos ver o osso zigomático, o osso conhecido como maxila e mandíbula. Aqui a imagem mostrando para vocês ó, o osso frontal, o osso temporal, correto? O osso esfenoide, está aqui dentro do olho, ele aparece aqui também, ó, tem um buraquinho. Então no fundo do olho o osso esfenoide. O osso zigomático. O osso chamado de etimóide, aparecendo aqui, ó. Essa pontinha aqui, aqui também. Aqui nós temos o osso nasal. O osso conhecido como maxila. O osso da mandíbula. O conjunto da mandíbula com maxila forma o maxilar. Certo, pessoal? Então, esses são os ossos do crânio. Aqui é a mesma imagem né, que eu mostrei anteriormente. Correto? Então, vamos agora para o próximo. Essa é uma vista superior do nosso crânio. É o topo da nossa cabeça. Então, na frente aqui, ó, região superior e testa, nós temos o osso frontal. Nas laterais, nós temos o osso parietal. Nós também temos aqui... O osso temporal, que não está aparecendo, porque, vou voltar aqui na imagem, ó, o osso temporal, ele fica aqui embaixo. Então, nós temos dois ossos temporais, dois ossos parietais, um osso frontal e um osso occipital. Na estrutura do crânio. Está aqui, ó, o osso occipital. Está vendo essas linhas aqui? Essas linhas são conhecidas como suturas. Na criança. Essas suturas estão abertas, é o que o pessoal chama de moleira. Popularmente conhecido como moleira, essas suturas não estão fixas. Já na vida adulta já está tudo fixado juntinho. Correto? Agora vamos conhecer a coluna vertebral e o tronco. A coluna é formada por vértebras que apresentam cada uma um buraco que se sobrepõe, constituindo um canal que aloja a medula nervosa ou espinhal. É dividida em regiões que são coluna cervical, que é a região do pescoço, coluna torácica, o alto das costas, coluna lombar, região baixa das costas, coluna sacral e coluna coxiana ou coxígena, que é a região da bacia. Pega aqui a região da bacia, o sacro e o cóccix estão na região da bacia da nossa pele. A coluna tem 33 ossos e tem funções de sustentação. De mobilidade, flexibilidade, fixação e também de proteção. Vamos conhecer a coluna. Então, aqui está uma imagem da coluna, vista lateral, uma vista anterior e uma vista posterior. Então, nós temos sete vértebras cervicais, a região do pescoço. Elas são contadas com a sigla C. Então, é C1 a C7. Então tem C1, C2, C3, C4, C5, C6, C7. Depois nós temos as vértebras torácicas, que são no número de 12, que são contadas com a sigla T1 até T12. Então vão de 1 a 12. Nós temos as vértebras lombares do número de 5 vértebras. São contadas com a sigla L1 até L5. L1 até L5, correto? E nós temos cinco vértebras sacrais, contadas com a sigla S1 a S5. São vértebras fundidas. E depois nós temos quatro vértebras no cóccix, que também são vértebras fundidas. É interessante sabermos que em cada região da nossa coluna, as vértebras têm um formato. Veja só, o formato de uma vértebra cervical, formato de uma vértebra torácica, uma vértebra lombar e uma vértebra sacral. Elas têm diferenças. Já a vértebra coccígena, como ela é bem pequenininha, nem tem o desenho aqui. Mas ela é isso aqui só. Só essa regiãozinha aqui. Aqui estão as curvaturas da coluna. Todo mundo tem curvatura na coluna. O que acontece é que algumas pessoas desenvolvem curvaturas mais acentuadas. Então nós temos essa curvatura na coluna cervical. Pessoas que têm cervicalgia. Provavelmente tem uma hiperlordose nessa região. Aqui, essa região da torácica. Aqui, se a pessoa tiver uma curvatura acentuada, essa curva vem para cá, nesse sentido, é vulgarmente conhecido como corcunda ou o um nome científico hipercifose. Já a região da lombar tem essa curva. Quando ela se acentua, ela faz uma curva bem acentuada é chamado de hiperlordose. E a pessoa também tem bastante dor, hérnias de disco e tudo mais. Então, são curvaturas a nível de conhecimento para vocês. Uma explicaçãozinha rápida, só para vocês entenderem o nome e saberem aonde que acontece. Então, se alguém falar que tem hipercifose, está acontecendo na coluna torácica. Se alguém fala que tem hiperlordose, está acontecendo na região lombar ou. Cervical. Aí pede para a pessoa é, te mostrar ou apontar aonde é que é a hiperlordose. Aqui o corpo vertebral mostrado de cima, né? Então nós temos aqui, ó, o corpo da vértebra, nós temos o canal medular por onde passa a nossa medula. Eu vou mostrar uma imagem de ressonância para vocês entenderem por onde passa a medula espinhal. Correto? Aí aqui nesse desenho nós temos aqui o desenho também do disco, mostrando aqui os anéis fibrosos do disco. São cartilagens fortes, poderosas, o núcleo pulposo que é gelatinoso. Quando esse núcleo se desloca, é aí que forma a hérnia, porque aí vão rompendo esses anéis cartilaginosos aqui fibrosos e esse núcleo vai se deslocando até formar uma hérnia. Vou mostrar para vocês aqui, ó. A imagem, aqui é uma imagem de ressonância da cervical. Vocês estão vendo aqui uma mandíbula, uma parte occipital, a região occipital do crânio. Isso em amarelo são os nervos saindo aqui da coluna. Aqui nessa imagem, vamos entender. Ó. Essa região é o disco intervertebral é o que permite que uma vértebra se movimente, deslizando, inclinando, rotacionando sobre a outra e essa região que vocês estão vendo aqui ó, é a medula ela passa vou voltar a imagem dentro desse canal e aí ela solta aqui para os lados ó a raiz nervosa ou seja é o começo do nervo que é isso aqui ó a medula vai passando naquela cavidade que eu mostrei para vocês e aqui é a raiz nervosa que vai se ramificando e vai formando os nervos que vocês estão vendo aqui saindo uma hernia de disco é quando aquele núcleo ele vai sendo direcionado para fora ele pega aqui ó, e empurra a medula, ou então ele empurra a raiz nervosa e gera dor, muita dor para a pessoa. E a gente tem que utilizar as nossas terapias para resolver essa dor, diminuir esse desconforto e direcionar essa pessoa a fazer um fortalecimento, fazer uma fisioterapia. Para proteger essas estruturas e tentar regredir essa hérnia para que ela consiga ter uma qualidade de vida muito superior do que se ela não procurar o auxílio das terapias ou da fisioterapia, vamos conhecer agora a região do tronco. Tronco ou tórax é formado pela região de coluna vertebral, osso externo e costelas. As costelas são o um número de 12 pares, ou seja, 12 de cada lado. Sendo sete primeiras verdadeiras, se inserem diretamente no externo. Elas estão fixadas no externo por uma cartilagem, que eu vou mostrar a imagem para vocês. Nós temos três pares de costelas falsas, que se reúnem depois que elas se unem ao osso externo. E nós temos dois pares de costelas flutuantes, com extremidades anteriores livres. Elas não se fixam ao externo. Vou mostrar para vocês. Primeiro, vamos conhecer aqui os ossos. Então, nós temos. Vamos começar daqui. Ó. O osso externo, esse conjunto, que daqui a pouco eu vou dar o nome de cada parte dele. Esse é o osso externo. E nós temos as costelas. Vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí nós temos aqui atrás: 11, 12. Vamos lá. Aqui é a imagem das costelas com as cartilagens ligando ao osso externo. Aí, nós temos as três últimas, são falsas, elas se juntam, se ligam à cartilagem dessa costela e vem até o externo. E nós temos duas costelas flutuantes que não se ligam nem à cartilagem e muito menos ao externo. Aqui uma vista superior, olha. A costela começa lá na coluna e vem até o nosso osso externo, protegendo os órgãos. Vitais aqui, coração e pulmão. Sabedoria divina protegendo os nossos órgãos vitais com essa estrutura, essa armadura de proteção. Aqui nós temos o osso externo. Interessantíssimo falar desse osso aqui. Ele é dividido em três regiões. Nós temos a primeira região chamada de manúbrio. Aqui o próprio corpo do externo. E o processo chifoide essa pontinha aqui. O que é importante falar desse osso nas terapias? Embaixo desse osso, que está aqui em amarelo, tem um órgão chamado de timo. Um órgão importantíssimo no nosso sistema imunológico. E quando nós massageamos essa região do peito, se você massagear nesse exato momento, você vai perceber que é uma região até dolorida. Coloca um pouquinho de pressão e você vai perceber que é dolorido. Massagear essa região estimula o órgão timo, melhorando assim o nosso sistema imunológico e simboliza um alto amor, um alto cuidado. É muito interessante pedir ao seu paciente, ao seu cliente, para que ele tenha esse hábito de massagear o osso externo. Principalmente se você perceber que essa pessoa é uma pessoa triste, é uma pessoa que tem baixa autoestima, baixo amor próprio. É muito interessante, causa mudanças na pessoa. Apenas dela massagear diariamente o seu osso externo. Membro superior, vamos lá, os braços, né? Cada membro superior é composto de braço, antebraço, punho e mão. O osso do braço, chamado de úmero, articula-se no cotovelo com os ossos do antebraço, rádio e una. Eu vou mostrar para vocês quem é quem. Depois nós temos o punho, constitui-se de ossos pequenos e maciços. São conhecidos como ossos do carpo a palma da mão é formada pelos metacarpos e os dedos pelas falanges vamos conhecer aqui nós temos o osso do braço conhecido como úmero depois os ossos do antebraço nós temos o rádio e a una são dois ossos no antebraço como que eu sei qual que é o rádio como que eu sei qual que é a una simples o rádio ele vai até o Dedão, o dedão seria a antena do nosso rádio, né? Vamos dizer assim para ficar mais fácil da gente memorizar. Se você olhar agora para o seu antebraço na linha reta que vai até o seu dedão, você vai encontrar o osso rádio. Passe a sua mão aí que você vai sentir o osso rádio. E do outro lado, a linha reta que vai até o dedo mínimo, nós temos a una, o osso conhecido como una. Então nós temos aqui, ó, nessa imagem, o rádio e a una já na região da mão aqui, ó, esses ossinhos coloridos são os ossos do carpo são oito ossos então nós temos aqui ó, a letra A, o osso conhecido como escafoide o B, semilunar C, triangular o D, é o pisiforme depois nós temos a linha distal dos ossos do carpo nós temos aqui ó, a letra E trapézio o F, trapezoide. O G, capitato. E o H, o osso amato. Então, são oito ossos. Depois, nós temos os cinco metacarpos. Começando daqui, ó. Dedão. Nós temos o primeiro metacarpo, o segundo, terceiro, quarto e o quinto. A mesma coisa nessa mão. Já no dedão da mão, nós temos as falanges. Mas, no dedão, nós temos apenas duas falanges. Proximal e distal. Nos demais dedos, nós temos três falanges, proximal, medial e distal. Aqui, o um membro superior completo, né? começando lá ó, na clavícula, o osso da escápula que fica lá atrás nas costas, esse osso desliza sobre as costelas. Depois nós temos o um úmero, o rádio, a una, os ossos do carpo, ossos do metacarpo e as falanges. Vamos conhecer agora a pelve. A pelve óssea, ou esqueleto da pelve, ou então popularmente conhecida como bacia, possui grande resistência e é formada pelos ossos. Ossos do quadril, formado pela fusão de írio, isquio e pubis, são os nomes que eu vou mostrar para vocês, e também nós temos o sacro e o cóccix. Estão aqui, pessoal. Nós temos então o osso. Ilho, o osso isquio e o osso pubis. Sacro e aqui o cóxix formando a nossa pelve ou a nossa cintura pélvica. Olha que interessante a sabedoria divina mostrando para nós também a diferença. Ó. Pelve do homem e pelve da mulher. Veja só a diferença. Por que, que a pelve da mulher é mais espaçosa, mais alargada do que a pelve do homem? Simples. O corpo da mulher ele foi projetado e preparado para gerar a vida. Então, na hora do parto, é interessante que a pelve tenha essa abertura, tenha esse espaço. E o que acontece é que na hora do parto ela ainda se abre mais um pouco. Então, o homem não foi projetado para gerar a vida. A mulher sim. Sabedoria divina coloca a sua magia, a sua luz até nas estruturas ósseas do nosso corpo. Na verdade, em tudo que nos forma, contém essa sabedoria divina. É muito interessante, muito bonito de ver. Vamos conhecer agora o membro inferior. Cada membro inferior, ou seja, a nossa perna, compõe-se de coxa, perna, tornozelo e pé. O osso da coxa, que é o maior osso do corpo humano, é conhecido como fêmur, mais longo. No joelho, ele se articula com dois ossos da perna, a tíbia e a fíbula. A região frontal do joelho está protegida por um pequeno osso circular chamado patela. E nós temos também os pés. Vou mostrar para vocês aqui. Então, nessa imagem nós temos ali o osso da pelve, né, o quadril. Aqui é a articulação do quadril, juntando os ossos do quadril com o fêmur. O fêmur é esse osso grandão, é o maior osso do corpo humano. Aqui na frente do joelho nós temos a patela, se você apalpar aí no seu joelho você vai sentir a sua patela. Depois nós temos a tíbia, que é o osso grosso da perna, e a fíbula, aqui nessa imagem dá para ver certinho. Tíbia e a fíbula. E depois aqui os ossos do pé. Eu vou apresentar para vocês agora. Os ossos do pé. Nós temos aqui os ossos do tarso, nós temos o calcâneo, o talus, que é esse osso aqui. Nós temos o cuboide, nós temos três ossos cuneiformes, conhecido como cuneiforme medial, intermédio e lateral. E nós temos os metatarsos. Na mão, são os metacarpos. No pé, metatarsos. No número de cinco também. Ó. Primeiro metatarso, segundo, terceiro, quarto, quinto. Nós temos aqui ó, o dedão do pé, que é conhecido como alux, tem só duas falanges, falange proximal e distal, e os demais dedos, nós temos três falanges, proximal, medial e distal, nos demais dedos. Então, esses são os ossos do nosso pé. E esse é o nosso sistema esquelético, onde eu expliquei para vocês, mostrando os ossos e as estruturas. São ossos importantíssimos, 206 ossos do nosso corpo apresentados para vocês numa aula simples, objetiva. E é isso, pessoal. O nosso sistema ósseo, a gente vai ficando por aqui. O próximo, nós vamos estudar o sistema muscular. E depois, nós vamos entrar em outros sistemas. Todos os sistemas explicados com uma visão voltada também para a terapia. É importante sabermos dos ossos, dos músculos, por quê? Se o seu paciente te pergunta, nossa, que osso que está passando aqui? É importante você saber, é importante você falar. Isso gera maior confiança do teu cliente para você. Então, todo terapeuta deve ter esses conhecimentos. E não deve ter vergonha de abrir de novo os livros e estudar, de assistir um vídeo, de aprender novamente, de refrescar a memória. Isso faz parte do trabalho do bom terapeuta. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe aquele like para ajudar o canal. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Um forte abraço e até a próxima aula, pessoal!